Porteira Rural, qualidade, confiança e bom atendimento apresenta Agro em Foco com Bené Romano. Olá, ouvintes telespectadores do Agro em Foco. O Brasil é o terceiro maior produtor de frutas do mundo, atrás apenas da China e da Índia. No entanto, não estamos nem entre os dez maiores exportadores do mundo nesse segmento. A exceção se dá em relação ao suco de laranja concentrado, que somos os maiores exportadores mundiais, porém do produto industrializado. Considerando o volume das exportações, as cinco frutas mais exportadas pelo Brasil em 2022 foram as seguintes: manga, melão, limão e lima, melancia e banana. De acordo com a Associação Brasileira dos Produtores e Exportadores de Frutas e Derivados, a Abra Frutas, as expectativas para o ano de 2023 são positivas, em função de uma demanda internacional para o setor, além do reconhecimento da qualidade das frutas brasileiras. No entanto, precisamos avançar em questões como certificação e rastreabilidade, que são cruciais. Para atingirmos alguns importantes mercados mais exigentes, como por exemplo a Europa. Para isso, será fundamental que o governo federal, entidades representativas e cooperativas se unam para capacitar os produtores de frutas, que poderão agregar mais valor aos seus produtos vendendo para o mercado externo. Assista esse e outros episódios do Agro em Foco no YouTube da Jovem Pan Patos.